hoje tem as principais novidades da Computex, incluindo um notebook gamer da Corsair, que tem uma touch bar. Xiaomi lança Mi Band 7 com bateria para 15 dias e muito mais. Um novo monitor gamer da ASUS da linha ROG Swift com refresh rate de 500 Hz. Starlink apresenta um plano para você usar sua anteninha no seu motorhome por aí e muito mais no Loopcast, que começa agora! E vamos começando então, Júnior da Net. Mais um Loopcast! Edição 351. E não, Nanete não é um fumante veterano. Ele não, não fumou muito. Eu não muito. Sou um fumante invertebrado. Não. Eu adoro chamar. Eu chamo a Rani de invertebrada às vezes. Já largou essa vida? Eu larguei essa vida. Eu nunca fumei, gente, pra falar a verdade. Ah, mas eu vi uma foto. Isso é aquela brincadeira lá no Instagram. Acontece que eu estou acometido de uma falha. Eu estou rouco. Estou tu rouco. Tá rouco, é isso? Rouco. Pato rouco. Pato lembra? Rouco. Timor. Então é isso, não precisa comentar. Se comentar não, tá tudo certo, viu, gente? Agora, galera, vamos lá, vamos falar então das novidades dessa semana. Uma semana aí que tá rolando Computex, teve evento da AMD, teve vídeo aqui no canal falando aí dos novos Ryzen 7000. E olha só, tá rolando também a Microsoft Build, o evento para desenvolvedores, developers da Microsoft. Começou nessa terça-feira Microsoft Build e temos uma novidade, vocês já viram aí no título. Pois é, um mini PC com um processador ARM da Qualcomm, um Snapdragon, olha aí, finalmente, da própria Microsoft. Finalmente, assim, todo mundo ficava perguntando pra gente quando que o mundo Windows vai reagir? Quando que os PCs vão reagir? Sim, porque a gente tinha os Always Connected PCs, né, com a versão ARM do Windows 10, Windows 11, chips da Qualcomm, que eu sempre mostro as novidades no evento aqui que rola em dezembro, né, no Snapdragon Summit. E a gente fica torcendo pra isso pegar. Sim. Mas falta uma parte do desenvolvimento também pra plataforma, né? E parece que na build desse ano a Microsoft está focada nisso. Fora que eles mostraram novidades pro Windows 11, né, no evento. Então eles estão abrindo a Microsoft Store pra qualquer desenvolvedor. Qualquer que um que faz ótimo. Um aplicativo pode colocar lá. Estão trazendo melhorias pra você restaurar os aplicativos e melhorias de widgets, né? Também de terceiros no Windows 11 e por aí vai. E entre as novidades surgiu essa iniciativa para desenvolvedores. E isso tem que ficar muito importante. É um mini PC com ARM da Microsoft? É, mas ele é para desenvolvedores. É, assim como a Apple já fez quando eles lançaram, quando eles iam lançar, né, a sua linha aí com M1, eles lançaram antes um Mac Mini que nem era com a cara desse Mac Mini de agora. Ele era um Mac Mini com cara de Mac Mini mesmo, antigo. Mas dentro tinha um M1 que era um Developer Kit. Aliás, gente, é bom que seja dito que qualquer empresa, seja Apple, Microsoft, Samsung, hoje em dia, gente, a comunidade de desenvolvedores é muito importante para essas empresas. E claro, se fossem eles, o iPhone não era o que é se o iPhone. Se você não tem aplicativos otimizados, o computador não funciona bem. Não. Ele é uma carroça, então é ruim. Você precisa realmente criar um campo muito fértil para que eles desenvolvam e aí sim vai dar frutos, né? E é isso que a Microsoft está fazendo. Então esse daí que vocês estão vendo é o Project Volterra, que fala? Escreve Volterra, né? Mas é Volterra. E esse menino aí, ó, é um PCzinho, parece um Mac Mini, parece literalmente. Mesmo, parece mesmo. Ele tem aí, ó, 3 portas USB atrás, DisplayPort, internet, 2 USBs, parece a lateral ali. É USB-C de lado, né? E ele é fabricado com plástico do oceano reciclado. Que então, agora tá na moda. Tá na moda, é só material smartphone reciclado. Smartphone biodegradável, não sei o quê. E ele é feito de um jeito que os desenvolvedores podem fazer um stacking, né? Vai colocando um em cima do outro ali pra você ou fazer um hack, né? Algo mais avançado, exatamente. E com isso, nós temos aí dentro um chip Snapdragon e também uma NPU, né, que é um Neural Processing Unit, redes neurais para aplicativos de inteligência artificial baseados aí na nuvem. Então, esse é o hardware que eles estão fazendo para os desenvolvedores. Não tem especificação. É isso. É isso. Mais detalhes em breve, mas eles falaram sobre as ferramentas, né, que eles querem criar um ecossistema baseado em ARM. Então, o Visual Studio 2022 VS Code,
Visual C++, né, o C++, .NET Framework, o moderno também, o .NET 6 e o Java, o terminal do Windows e por aí vai. Então eles querem trazer essas ferramentas que já rodavam no Surface Pro X, que tem ARM, mas não era otimizado, para um ambiente nativo. E aí com isso os desenvolvedores têm as ferramentas para otimizarem os apps para o mundo ARM. Isso faz toda a diferença. Uma coisa é você ser emulado, você ser, outra coisa é você ser nativo. O negócio tá, ali está rodando bonitinho. É o que a gente falou aqui no começo. É deixando o campo fértil ali, deixando tudo no jeito para que a comunidade se interesse, façam os apps, né, os programas. E aí sim o negócio começa. Para a própria Apple foi também difícil, porque num certo momento tinha software que não estava rodando direito. Sim, mas a plataforma deles de conversão, né, o Rosetta 2, funcionou muito bem. Muito o Windows bem. Não é tão bom nisso. Uhum. Né? Então é mais importante ainda para o Windows que tudo rode nativamente. Sim. E que a gente tenha um concorrente à altura, porque não é passando pano e nem também metendo pau, mas é inegável que desde que o M1 veio, ele teve uma vantagem muito grande, claro, né? Então, assim, a gente quer concorrência. Tá aí há mais de 2 anos, tá aí, o mundo do PC tá cadê? Cadê o negócio desse nível? A gente quer concorrência pra o negócio ficar bom pra todo mundo, você entendeu? Quanto mais concorrente, melhor pra gente. A gente já tá chegando no M1 jumbo já, depois do M2, Ultra. Já vai ter M3, isso, e aí então. Novas... Enfim, boas notícias aí. Quero, os developers vão ter trabalho pela frente aí, vão criar aplicativo para Windows, que é a maior plataforma que existe mesmo, e vão fazer esse negócio funcionar. Tô torcendo para essa liberação aí chegar logo dos desenvolvedores, qualquer desenvolvedor poder colocar aplicativos na Microsoft Store. Isso é bom também. Porque aí a gente começa a usar para valer a loja, entendeu? Porque hoje, o que você faz? Você comprou um notebook, um computador, você instalou o Windows. Você fica refém dos programas instalados. Você não usa. Você vai baixando tudo nos sites. Exato. Ah, vou baixar o VLC ali, vou baixar o Chrome ali. Aliás, isso. Quem tem o Windows sempre fez isso. É, não quem é tem referência Windows, você à loja. Não vai, você não vai lá na loja da Microsoft, você vai baixando do site, isso aí você vai fazendo. Mas aí, quando tudo tá ali na loja, você fala, não, vou baixar só ali na loja. E aí eles vão fazer um sisteminha no Windows 11 também pra ajudar a restauração da sua conta, porque você restaura muito e já legal. Baixa é uma tudo questão da loja. Cultural, os mobiles, não é assim? Quando você tem Android ou iOS, não é assim? Você vai lá e baixa os apps instalados, apps baixados, você tem lá isso. Boas notícias, galera, boas notícias. Então muito vamos bom. Torcer pro, quem sabe em breve a gente não tem notebooks Windows igual aos MacBooks com M1. Tá aqui, ó. Exatamente, ó. O mini PC gamer do AliExpress de R$3.500 do Junior Nanete. Tá aqui, ó. Eu errei alguma hora. Ele podia ser uma... Esse... Podia ter, ARM. Podia ter arma, arma, né? Arma aí, p... E na net, vamos falar que você, ai, tá comparando com a Apple, não sei o quê, mas deixa brilhar. Agora, vamos comparar com a Apple de verdade, que a gente tá falando aí de desenvolvimento e tudo mais, e tem a WWDC, olha aí, que vai acontecer no dia 6 de junho, exatamente, a keynote principal. É mais um evento, quer dizer, é o evento do ano que a Apple traz as novidades para os softwares, né? iOS, iPadOS, tvOS, todos os softwares aí da Apple, invariavelmente ela também traz hardware, e parece que esse ano temos muitas promessas de hardware aí, hein? Vamos ver, a gente vai descobrir todo mundo junto aqui no Loop Infinito no dia 6 de junho. O link da live já tá aí na descrição. Tá aí, e um lembrete, a gente não retransmite o evento, tá? A gente mostra alguns prints ali. A gente tem que sempre lembrar isso, porque tem uma galera que nunca viu. E aí, na hora, loucão, já falaram que tava rodando quadro a quadro o negócio. Tava com frame rate baixo. O povo tá sabendo, tava legal. Com um frame por minuto, né? É o Xerox Holmes. FPM. Ó, gente, é o seguinte, é isso. Você vai ter que ter uma outra tela assistindo o evento e a gente comentando ali duas telas. Second screen. Experience. Olha ele, que chique. Beleza? Comentários do Loopcast 350. Mas, antes dos comentários, eu quero perguntar pra você uma coisa. Vai. Que faz parte dos comentários. Por favor. Faz parte dos comentários. Por favor, ó. É que é o seguinte. Ó. Na edição 350, você puxou uma história de valeu demais. Puxei. Você falou valeu demais. Falou várias vezes. É a teoria hipodérmica. É literalmente você injetar. É isso que eu percebi, deu certo? Deu. Opa, olha aí, valeu demais, Isa galera. Valeu demais. Não dá pra ler todos aqui, mas obrigado a todo mundo que contribui. Sempre ajuda com o nosso trabalho, ajuda a fechar a conta aqui no fim do mês. E incentiva muito, né? A gente continua com esse trabalho cada vez mais. Mesmo agora sendo quase 1 hora da manhã, tamo junto. Estamos querendo contratar mais gente aqui, como já foi feita. Estamos com muitos nomes pra gente contratar. Já tá rolando. Ó, dia
destaques aí, ó, pro Gabriel Costa, que mandou $5. Falou: quando eu tô assistindo o Loop, eu não sei se é um jornal de tecnologia ou um programa de humor. Acompanho vocês desde 2012, época da Macworld Brasil, e os vídeos de jailbreak no iPhone. Abraços pra vocês diretamente de Massachusetts. Estados Unidos, USA. Massachusetts. Massa, hein? Muito massa esse lugar. Valeu, Gabriel. Oh, muito obrigado, Gabriel. Aliás, eu quero comentar aqui rapidinho que você resumiu muito bem. É os dois. É o Loop. A gente traz as notícias. O Loopcast, o Loop Infinito. A gente é uma editoria de notícias, mas de uma forma diferente, uma forma mais palatável, uma forma mais legal, descontraída. Essa é a proposta. Olha aí, a voz tá melhorando ao longo do programa. Não, se eu coloco aqui, ela fica mais grave, né? Eu faço a voz do galho. Olá, olá, criatura pequena, brilhante. Golpe de asas. O galho fala assim, ó. Dá pra gravar o galho muito tempo assim com essa voz. Eita, p***. E o Diogo de Souza Oliveira falou: esse negócio aí de teoria hipodérmica não funciona, não. Até parece que alguém vai dar um valeu demais só porque ficou ouvindo várias vezes. Sarcasmo, ele fez questão de marcar ali. Muito bem. Daniel Pena mandou dezão aí, ó. Falou: galera, o que ninguém percebeu ainda sobre a história dos Instagram Stories, né? Os stories lá do Instagram estão limitando. O que ninguém percebeu ainda é que a ideia é reduzir o tempo entre um anúncio e outro. Muito boa sacada do Daniel, que é verdade. Já que os anúncios em stories vêm a cada 2 ou 3 perfis e nunca entre os stories do mesmo perfil. Logo, muitos stories tomam mais tempo até o próximo anúncio, menos dinheiro para conta do Zuki. E que faz, às vezes, a pessoa sai antes e não vê o anúncio. Mas você sabe que o anúncio do Instagram eu não acho ruim. Porque... Não, é porque você sai dele muito rápido. Você não precisa esperar que você rodou, acabou. Já era. Acabou, é verdade. Ele é um anúncio ele bom. É um stories que você não quer ver. É, exato. Você passou. Então é isso. Mas bem colocado aí, Daniel. Valeu. E o Vitor também mandou dezão, ó. Falou aí, ó. Por que o do Vitor tá com 10 assim, ó, bonitinho? E pagou o do mais, Daniel, né? Não tá. Pagou mais, certeza. 10,90 e 10. Pagou mais. Né? O YouTube ajuda nós. Loopcast é a dose de notícias do meu café da manhã. PS, vocês lembram que a Samsung já teve um projetor com Android? O flopado Galaxy Beam. Cara, já teve, hein? Verdade. Já teve. Esses dias eu desenterrei uma foto da Galaxy Camera. Acho que era a primeira que eu testei lá no IDG. Nossa, faz muito tempo. Ah, eu viajei com um smartphone. Mas acho que era mais avançado. Acho que o que eu testei era em 2011, 2012. Pra Austrália 2012. Eu viajei uma vez, porque eu tava começando a conversar com a Samsung. A Samsung nem olhava pra nossa cara. Nem olhava. Hoje eu olho bastante. O Fly Mavics falou também, ó. No aguardo para os vídeos do Mini 3 Pro. Ele tá aqui, ó, menino. Chegou, galera. Ele atrasou um pouquinho, mas temos o Mini 3 Pro. Um agradecimento aí pra DJI, que mandou. Inclusive, pra UPS, que demorou 20 dias. Mandou o mais bacanudo aqui pra gente, ó. Com o controle, com a tela, hein. Então, ó, vai rolar vídeo. Eu preciso testar ainda, mas teremos vídeos. Vamos decolar, menino. Muito bom, muito bom, muito bom. E ó, mais um comentário aqui. Rendeu, hein? Rendeu. É o Marcos, né? O Marcos, ele falou: essa função do Instagram não vai mudar nada pra mim. Eu, quando vejo que a pessoa postou mais de 7 ou 8, eu nem vejo. 7 ou 8 é o limite do Marcos. Eu tô perdido, Marcos. Tá perdido. Você não tem moral. E vamos começando as notícias desse Loopcast, falando aí sobre a Computex com novidades interessantes. E a primeira que eu trago aqui pra vocês é sobre o primeiro notebook gamer da Corsair, que inclusive traz uma Touch Bar. Tá mais para um Stream Deck, né? Ou seja, ela tem utilidade. E esse menino aí, olha aí, é o Voyager A1600. E o diferencial realmente é que ele traz essa barrinha com 10 botões que são controlados pelo Stream Deck. Ou seja, muita personalização. E também parece pelo design que você pode acessar esses botões quando ele estiver com a tampa fechada, o que também é bem legal. Nós temos aí uma máquina com uma tela de 16 polegadas, resolução de 2560 por 1600 pixels com 240 Hz. Teclado mecânico também é um destaque, ele é full size, né, tamanho completo, com retroiluminação, e temos também uma webcam Full HD. Em termos de especificações técnicas, ele conta aí com a linha Ryzen 6000, então ele tem um Ryzen 7 6800HS ou um Ryzen 9 6900HS, ambos aí com uma GPU dedicada Radeon 6800M. As configurações incluem até 64 GB de memória RAM DDR5 e 2 TB de SSD no armazenamento, obviamente, memórias da Corsair. Em termos de conectividade, ele tem duas portas Thunderbolt 3 com USB 4.0, uma USB tipo C de 10 GB, uma USB A de 5 GB, leitor de cartão IP2, e tá aí, a primeira máquina gamer da Corsair. Pra quem não sabe,
Nave Corsair, é Dona Del Gato que faz o Stream Deck, daí toda essa combinação. E uma máquina muito interessante para streamers. Você já tem o Stream Deck ali, e quem não sabe, ó, o Stream Deck você personaliza de tudo. E é o que? Ó, o meu tá aqui, ó. Olha lá. O meu Stream Deck tá aqui, só falta o Steam Deck. Tá apagado, mas ele acende. Se você é fã da Mi Band e ouviu os rumores que o menino William trouxe na semana passada, então temos boas notícias. A Xiaomi lançou oficialmente a Mi Band 7, que na verdade acompanha o mesmo design, que é esse formato da tela, da tela em pílula. É uma télula, né? É uma tela em pílula. Você criou um termo bom. Não, mas o termo correto em português é obilongo. Eu quero falar essa palavra. Obilongo. Mas é uma tela, como já disse, o design acompanha, mas agora maior, uma tela que continua OLED, mas com 1.62 polegada. Isso mesmo, 1.62 polegada. Não tem o S, né? E tem uma novidade que eu achei muito bacana, que é a bateria. Eu sempre falo da bateria, porque os concorrentes, já citamos aqui o Huawei, já citamos aqui outros concorrentes aí, que tem uma bateria de longa duração, e a Xiaomi não podia ficar para trás. Então, promete 15 dias de bateria, é bastante bateria, e também com um novo sensor de oxímetro. Já era o mesmo sensor ali que mede batimentos cardíacos, mas agora mede a saturação de oxigênio no sangue e vai ficar monitorando meio que o tempo todo ali, e se der menos de 90%, vai te avisar. Outra coisa é que tem a certificação para ingresso de água, que no caso é a 5ATM, aquela que é até 50 metros, você pode até praticar algum esporte aí de mergulho, que vai até 50 metros. E um diferencial da Mi Band, da Xiaomi, é que ela tem versão com NFC. Muita gente pergunta, mas essa pulseira tem NFC? Eles têm uma versão sem NFC e outra versão com NFC, que é para você usar para pagamento. Uma coisa muito legal. A Mi Band 7 foi lançada lá na China, na verdade globalmente, mas o valor lá da China equivale, na versão sem NFC, a R$180. E na versão com NFC, a R$200. Claro que isso é uma conversão direta, sem impostos. Quando chegar no Brasil, se chegar, quando chegar, deve ser o dobro do preço. Vamos acompanhar. E ainda falando sobre as novidades lá de Taiwan, inclusive teve vídeo aqui sobre os novos Ryzen 7000, vídeo aí cobrindo todas as novidades, não com a CPU na mão ainda. Quando ela for lançada aqui no Brasil, mais pro final do ano, aí a gente vai ter vídeo, é claro, montando muitos PCs com essas novas CPUs aí da AMD. Inclusive, lá em Taiwan, durante a Computex 2022, a ASUS apresentou uma placa-mãe já compatível com o novo chipset X670E, né, e de Extreme, como eu expliquei lá no vídeo, que vai ser o melhor chipset dessa nova geração aí de CPUs da AMD. Entre os destaques, como eu já comentei, DDR5, PCI Express 5.0 e o novo soquete AM5 para essas novas CPUs aí com a litografia de 5 nanômetros. Mas o que mais me chamou a atenção nessa placa-mãe aí é um detalhe estético, que os conectores da placa, os principais conectores, estão angulados 90 graus ali, então ajuda bastante na apresentação da placa e no cable management. Tô ansioso para testar. Mas vamos falar do que eu tinha comentado aqui no começo do programa. Um monitor ROG Swift com 500 Hz de refresh rate. Olha aí, essa grande novidade da ASUS na Computex. Esse ROG Swift é muito parecido com o que eu já mostrei aqui no canal, que tinha um refresh rate de 360 Hz, só que agora com 500 Hz. Também traz aí o NVIDIA Reflex Analyzer e é um monitor para o mercado competitivo, com uma tela de 24 polegadas Full HD. O diferencial é realmente essa taxa de atualização, que é 8 vezes mais rápida do que as telas tradicionais aí de 60 Hz. Inclusive, eles mostraram um vídeo de demonstração do Valorant rodando aí em slow motion, né? Comparando até com os 240 Hz para ver a diferença que isso pode fazer no mercado competitivo. Tem gente que fala que você não enxerga mais de 60 Hz. É mesmo? Pra mim não desce. Mas assim, acima de 240, eu ainda vi diferença, 240 para 360. Mas será que eu vou ver diferença para 500? Ah, eu sei. Vamos testar em breve. Ah, e vai ter vídeo aqui no canal em breve daquele monitorzão lá, o Odyssey 32, 32.9 a resolução. Foi lançado no mercado nacional também. Essa semana tá aqui. Recebemos em primeira mão. Mini LED o negócio, que LED, mini LED, ó. Maravilhoso. Já comentamos aqui que o pessoal lá da Starlink logo, logo ia lançar um serviço meio que para você usar no motorhome ou no trailer, né? Tem uma galera que gosta desse tipo de coisa, principalmente lá nos Estados Unidos. Uma galera que tem um trailer lá, chama RV, né? RV, RV. E eles têm um trailer que eles fazem viagens longas. Tem gente que mora
em RV. Tem gente que se aposenta, compra um RV, vende a casa, enfim. A questão é, o que, que já tem, o que, que já tá rolando com a Starlink? Você tem que ter uma antena num endereço fixo, o endereço que você fez o pedido, viu se tem disponibilidade, comprou, tá lá. Aí você pode solicitar a portabilidade, isso já é possível, tá? Aqui no Brasil você paga R$530 de mensalidade mais imposto, que dá para 700 e paulada. E se quiser a portabilidade, você paga R$125 mais imposto. Lá fora, você paga US$110 mais US$25 se você quiser portabilidade. Isso é uma coisa. Esse novo plano que eles estão lançando agora, você não precisa ter mais um endereço fixo. Só que o preço é o mesmo. Você vai pagar US$110 mais US$25. Você vai pagar US$135 lá fora. E aqui, os US$530 mais os US$125 mais impostos. Mas aí eu te pergunto, William, o que mudou então? Porque, tipo, se o preço é o mesmo, se a antena é a mesma e se a empresa que fornece é a mesma, o que mudou assim pra, no final das contas? É um pouco meio pistola. É, o que mudou é que é o seguinte. Muita gente estava solicitando para o seu endereço fixo. Ou seja, gente que já pediu há algum tempo. Gente que está fazendo a coisa como a Starlink tinha determinado. Por exemplo, o pessoal lá do Mississippi. Eles tinham pedido e, segundo a cobertura de satélites, não tinha disponibilidade mais de ter endereço fixo ali, porque ia sobrecarregar a rede. E estava dando entrega só para 2023, para liberar. E eles estavam esperando. De repente, vem esse plano agora, Starlink para RV, para motorhome, que você pode comprar, porque você não tem endereço fixo, mas você não é obrigado a ter endereço fixo. Então, não tem que checar a disponibilidade. É, você comprou e acabou. Aí o povo começou a ficar pistola e a Starlink veio falar, não, peraí, ó, tem nos termos aqui, tanto pro plano de portabilidade quanto para esse plano de RV, que você fica despriorizado da internet. Ou seja, você chegou numa área onde já tá sobrecarregada, quem é fixo daquela área vai ter muito mais prioridade de internet do que você, que chegou depois. Então, teoricamente, quem tá usando portabilidade ou quem tem esse sistema aí de RV, não vai ter a mesma internet que alguém fixo daquela área ali, entendeu? Segundo o pessoal da Starlink. Vejamos cenas do próximo capítulo, inconsistências, né? do inconsistente mundo de Elon Musk. É, vamos ver o que vai acontecer. Era o Twitter, não quer comprar mais? Ah, mas é... Tá reclamando? Ele quer vir pro Brasil, né? Isso que ele quer. Não vem não. E agora vamos pirar um pouquinho na batatinha. Você já pirou um pouquinho na batatinha essa semana? Você já pirou um pouquinho? Eu piro quase todo dia. Na batatinha essa semana? É, mas às vezes não... Depende da dose, né? Às vezes a dose... Vamos é... falar de inteligência artificial, um anúncio do Google muito curioso. Eu confesso que quando eu tava lendo essa notícia, eu entendi uma coisa. Eu falei, não é isso que eu tô entendendo. Deixa eu ler de novo. Porque assim, antes de você falar a notícia... Vocês devem saber... Pira na batatinha. Exemplo, Google Fotos. Você quer achar uma foto com o teu cachorro. Você põe cachorro. Sim. Aí ele vai lá e fala, foto com o cachorro. Esse coelho, aqui, no caso. Coelho. Coelho. Tá aqui, ó, coelho. Praia. Aí parece você na praia lá. Uma foto só. É, mas aparece. Se tiver, aparece. Show. Sei lá, aparece. Mas não é isso. O que, que é? Eu disse, é o contrário disso. É uma, na verdade, já tá rolando algumas ferramentas na internet que permitem que você crie uma imagem... Que permitem que você crie uma imagem a partir de um texto. Então você digita lá, Nanette fumando, né? Que já que não tem, isso nunca aconteceu. Eles vão achar. Claro que não, é muito específico, mas homem gordinho fumando um charuto na praia. Mas vou falar pra você que, pelo jeito que tá aí, eles estão falando que o limite é a imaginação, eles estão falando. É, então. E aí, assim, esse tipo de serviço sempre foi, não 100% preciso, né? Já tem... Mas agora o Google anunciou aí um resultado, né, de um desenvolvimento que tá muito louco. E essas são as amostras que eles divulgaram, olha só. Todas essas imagens não são fotos, não são pinturas. Foram geradas com inteligência artificial a partir de um texto. Essa daí, ó. Foto da Honey, ó. Corgi Dog em cima de uma bicicleta no Times Square. Com óculos de sol e um chapéu de praia. Eu fiquei pensando que eu li essa notícia. Como que você vai achar essa foto? É uma foto muito aleatória. Cara, o machine learning, a inteligência artificial entende tudo e monta. Não, e essa aqui do lado, cara, que tem até manga na águia. É, então. Eu que sou um ser humano,
se falasse pra eu falar, eu não ia falar que isso aqui era manga, eu não ia saber. Não, mas o banco de dados já pegou milhares de fotos de mangas das pessoas. Cortada. Sabe o que é? É mais louco ainda quando você entra lá no site, né? Primeiro que tem um monte de código lá de linguagem que eu não entendo nada, é muito avançado pra mim. Mas olha essa parte aqui, ó, que você tem alguns textos rolando, ó. Então, ah, eu quero uma foto, ó lá, de um... Ó, Shiba Inu, ó lá, que maravilha. Shiba uma Inu. Foto dele. Aí se você mudar aqui em cima, ó, uma pintura a óleo. Já mudou. Já gerou outra foto. Então, ele vai gerando diferentes composições, né? Então, é muito louco isso. É muito louco. É claro que não tem um negócio pra gente testar, porque isso aqui é a divulgação de uma pesquisa que eles estão fazendo. Né? E, obviamente, eles estão selecionando os melhores resultados. Resultados, claro. Porque tem umas coisas absurdas que aparecem. Nossa, ali. Isso aqui mesmo. Você põe um guaxinim com um capacete de astronauta. Fica mó legal a imagem, né? Não, isso é uma, ó, é mais uma pitadinha aí do que vem por aí no futuro da inteligência artificial. Você fala, ó, faz tal coisa. Tá aí, tá pronto. Faz um loopcast com o Nanette, com o Will. É. Ele faz quadro a quadro. Aí o outro software lá da Adobe pega a voz, gera o texto. Corrige tal parte. Já era. Olha, é impressionante mesmo. Então isso aqui é o famoso... É o... Como é que é? O Black Mirror. Black Mirror. Muito Black Mirror. É o rabo latindo pro cachorro. Eita. Porque, não, sabe por quê? Porque é uma inversão. É. Não é a inteligência artificial achando a foto. É a gente escrevendo e ela criando uma foto, uma imagem, no caso, né? Berço da Matrix tá quase pronto. É só entrar ali, ó. Submerge lá. Vira a bateria. É louco o bagulho. E com isso, artificialmente inteligente, mais um Loopcast vai ficando por aqui. Artificialmente inteligentemente. Como a gente. Encerramos mais um Loopcast, que logo, logo será feito pela inteligência artificial. E a gente vai ficar em casa uma hora dessa, dormindo, com a voz recuperada. Uma hora, literalmente, né? Uma hora e sete. Agora é uma hora e sete, 1:07 da manhã, de quarta-feira, dia 25 de maio. É isso aí, galera. Muito obrigado a todos que acompanharam mais um Loopcast. O triplo boa ideia esse daqui, o 351. Triplo. Nossa! Oh. Muito obrigado pra você que esteve com a gente. Teve que aturar essa piada aí. Boa. Obrigado. Vai ter muito vídeo aqui no canal pra você que tá esperando. Tem vídeo de TV da Samsung que eu fiz, que é uma TV muito louca. Tem vídeo do Frigobar Xbox. Tem mais vídeos do Wilco. Saiu um agora também. Tem um monte de coisa pra entrar aí, tá bom? Gente, valeu demais, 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 valeu demais a você, valeu demais a você, valeu demais a você, valeu demais a você aí, ó, desse lado aí também. Valeu demais, valeu demais, valeu demais, valeu demais, valeu demais. Valeu, DJ, ó, DJI, valeu demais, valeu demais, valeu demais. WWDC dia 6 de junho, WWDC dia 6 de junho, tá bom? Gratidão! E a gente se vê, seus mal acabados. Valeu, demais. Gratiluz. Ó, é só no touch. Só no touch. Tá tudo bem. Foi apenas uma... Foi atuação. Nossa, parece que tá algo grave acontecendo. É sensor de... Sensor dele. Sensodine. Sensodine, proteção total. É isso, Nanete. Eu queria te perguntar uma coisa aqui no final desse Loopcast. Contra cravos e espinhos. Não tem comentários controversos mais, cara. Eu tava sabe o que eu tava pensando? Não tem mais sobre horário. Não tem, cara. Porque o horário... Ah, o horário já desistiram, né? Amém. Amém, pô. Mas agora eu vou falar o quê? Da minha voz. Ah, é, o Nanete tá aparecendo Pato Rouco. Vocês já ouviram Moção? Pato Rouco? Procura aí no Google. Moção. Pato Rouco! Pato Rouco! Nossa, voz não ligue Nanete. Mais pra mim, homem! Homem! Ai, Pato Rouco! Começou quinta série, Nanete. Então, Nanete, você assistiu o Better Call Saul? Não, sim. Acho que o momento desse vídeo tá indo pro ar, talvez você esteja assistindo. É, na verdade... Tô torcendo. É, eu devo assistir, eu devo conseguir assistir nesta quarta. Mas nesse momento da gravação, que já é quarta, mas é meia-noite 31, eu não vi ainda. Você reclamou? Reclamamos, né? Eu reclamei. É, você que deu a letra. Eu que dei a letra e você foi lá e reclamou ao vivo. Deu bronca ao vivo. Eu fiz um alto-falante. No PH Santos, na live, do thumbnail dele, que tava com um princípio de spoiler. E aí ele mudou o thumb, ó. PH mudou o thumb, ó. Ó lá. Colocou essa aqui, ó. Você é um vagabundo mesmo, né? Acho que aí então tem que. E eu falei que era o olho arregalado com a cara assim. Tá no ar. Olha que pilantra, rapaz. Não tá no ar, não. Ele só me mandou. Ah, falou pra falar. Fala pro Nanete aí que tá. Podia, né? Ah, podia pôr. Não, não, não por mim. É que eu falava, que esse gordo aí? É personagem novo? Que esse gordo? Personagem novo, maravilhoso.